the stars. I don't know, maybe we find ancient alien civilizations or something like that. Yeah. That'd be cool, hopefully. So just with Night Awards, like, what things are, what set of actions will maximize the probability that the future is good and that we're able to understand the nature of the universe? Very good. Thank you very much. That's it for the present. Vou apresentar a luz de visitantes de Luz Longa e Pedir. Estamos tendo um breve relato de que o futuro é o presente, de que cada vez mais a tecnologia se para presente entre nós. Lá atrás eu assisti o fim da máquina de datilografia. Aqui foi anunciado o fim das autoescolas e da Carteira Nacional de Habilitação. Mas o mais importante da presença dele é algo que é imaterial. Hoje em dia, poderíamos chamá-lo de mito da liberdade. É aquilo que nos fará falta para qualquer coisa que, porventura, possamos pensar para o futuro. E o exemplo que nos deu há poucos dias, quando se anunciou a conta do Twitter, para nós aqui foi como um sopro de esperança. O mundo todo passa por pessoas que têm vontade de roubar essa liberdade de nós. E a liberdade é a semente para o futuro. A presença dele aqui, uma pessoa que todos sabem da sua importância, que ele representa para o mundo, pode estar preocupado consigo próprio, mas não, veio para o nosso país, como tem dado para o mundo, pelo mundo, demonstrando o que ele pretende deixar para todos nós. Só a passagem, essa breve explanação,